Salve guerreiro, guerreira, Branco aqui, sem enrolação, para mais Nesse TV, em um minuto, vem comigo. E eu começo falando de quem pode estar voltando ao time do Fluminense. Trata-se do atacante Luiz Henrique, que treinou com bola e aumentou as suas chances de retornar no domingo, diante do América Mineiro. E eu te pergunto, quem sai do time? John Arias ou Caio Paulista? E o Fred, volta a titular após cumprir a suspensão? Comente. E na sequência, vamos falar sobre o comando técnico do Fluminense, pois a informação é de que o Marcão não permanecerá em 2022. Porém, se você esperava uma investida por um BKSS, Vojvoda, Pablo Repetto, entre outros, a informação é de que o Flu não cogita a contratação de um técnico estrangeiro. E eu te pergunto, você entende a aversão ou parece um erro? Comente. E para finalizar, o jornalista Vitor Lessa trouxe a informação de que o Fluminense busca um treinador brasileiro e experiente para comandar o time em 2022, citando Dorival Júnior, que encontra-se sem clube, como uma possibilidade real. Numa cota de amizade do presidente, foram citados aí o Enderson Moreira e o Fernando Diniz, sendo o primeiro benquisto, então também seria uma possibilidade, já um retorno do segundo encontra-se descartado neste momento. E eu te pergunto, são boas opções? Aceitaria algum deles no Flu? Deixa aqui nos comentários, se inscreve no canal para continuar recebendo informação sem enrolação, deixa o like se gostou, dislike se não gostou, compartilha esse vídeo aí nas suas redes sociais. Um cheiro, saudações tricolores!